Qual é seu nome? Neymar. Fala um pouquinho mais alto. Neymar. Eu acho que tem um caminho aí, um futuro no futebol. É rápido, é inteligente. Esse é um dos melhores jogadores do mundo. Everything he does is about entertainment. Bravo! Neymar making headlines for the wrong reasons. You're one of the best players ever. What is your problem? Foda-se o que vão pensar de mim. Eu tô nem aí pro que você pensa. Meu irmão, tá puto? Fica com o teu tá puto.